Então, seguindo nessa sequência, e aí eu acho que ela é em paralelo com tudo, e a gente falou até um pouco, é a questão da definição de que jogo você vai fazer. É fixo, não é fixo, vai migrar, ou vai ser sempre a mesma campanha de RPG? Porque assim, a gente tem falado de plano A, plano B, plano C, eu acho que pro jogo você também tem que ter isso combinado com a galera. No nosso grupo de terça-feira, por exemplo, a gente sabe que a prioridade é RPG. Perfeito. E aí, na prioridade do RPG, tem sempre uma pessoa que tá conduzindo uma campanha, ou que seja uma one shot no momento, que ela já falou antes. Mas a gente tem plano B, porque se o dia chegou na semana, no dia anterior, a pessoa que ia mestrar falou que não tem como mestrar, a gente não cancela a noite de jogo. A gente parte pro plano B. Nosso plano B é um board game, e se o board game não der certo, nosso plano C é um commanderzinho. Exato. É, exatamente. Então, assim, você também conhecer qual é o tipo de jogo que a galera gosta e tá apta a querer jogar também. É. Também tem isso. Eu acho que o mais importante é você conhecer a galera que está jogando para poder optar em qual jogo você vai colocar na mesa. Eu sou o tipo de cara que jogo de tudo, mas não mestro de tudo. Perfeito. Eu sou o cara que eu tenho uma Mas você tem a sua preferência. Jogo. Tem minha preferência. É, eu, cara, eu claramente tenho minha preferência. É, o Ramon é estrategista, é bonequeiro, aquele cara... Fala pra todo mundo. É. Fantasia medieval é a minha parada. Se eu for pra escolher a temática, eu sempre vou escolher essa. Mas, se o jogo do grupo todo quiser jogar um outro, eu vou jogar. Eu vou jogar com a mesma felicidade? Não. Mas eu tenho que pensar no grupo. Aí nessa hora é um grupo, não é individual. É, eu te conheço. Eu jogo meio pensado na Milton. Jogou com uma vontade, uma empolgação, nossa luta de jogo. Mas jogou. Mas jogou. Mas escala de motivação. Fantasia medieval, Milton, Hunter. Vamos fazer ficha de Hunter? Vamos fazer ficha de Hunter. Saiu. Nem saiu. Mas olha só que interessante. Eu descobri há pouco tempo que eu... É tristemente, porque eu curto pra caramba fantasia medieval. Mas eu descobri que eu não sou um bom mestre de fantasia medieval. Nossa, cara. Eu acho. Eu assim. De van outro dia. Vamos ser um papo um outro tema. Mas fantasia medieval é um negócio que eu acredito que tem gente na nossa mesa que mestra melhor fantasia medieval do que eu. Então, mas isso é uma parada que eu acho que entra na organização da noite de jogo. O cara da fantasia urbana. Concordo. Então, porque você saber, dentro do teu grupo de jogo... Autoconhecimento e conhecimento do grupo. Quem é melhor para cada tipo de cenário, de jogo, de proposta, isso faz parte de você organizar a tua noite para você saber quem é o melhor recurso para cada coisa. Exato. Eu acho que isso faz muita diferença. Mas exportando isso até para os jogos de tabuleiro e jogos de carta, é importante você saber não só o pessoal, mas qual a vibe que está acontecendo naquele momento para você poder oferecer se o jogo vai ser competitivo, se ele vai ser cooperativo, total, se vai ser um party game, um jogo de estratégia. Então depende da quantidade de pessoas que você tem e qual é a vibe do pessoal ali naquele momento. Com relação a board game, o Ramon já é mais eclético. É, porque eu não conheço tanto. Eu sou da galera que jogou... Mas eu já vi você jogando de muita coisa. Já vi você jogando muita coisa diferente. Mas você é experiente em jogo de tabuleiro. Você nunca jogou... Jogo da vida? Joguei muito. Pô, que é isso? Pula pirata? Tá maluco. Pula pirata, cara. É eu de pula pirata, rapaz. Mas deixa eu deixar lá um preconceito aqui. Vamos falar de board game. Eu já vi o Ramon jogando Five Tribes. Foi a última coisa que eles jogaram. Ele é um jogo ali intermediário entre o jogador... Eu amo Five Tribes, fiquei surpresa de saber que é o teu... É o meu top 1. Acho que pra dizer que top 1 é muito forte. Mas ele é um jogo que eu acho que tá entre meu top 5 ali, acho que tá. Repito, meu jogo favorito é o Five Tribes. Five Tribes, ele tem aquela mecânica da mancala, eu acho aquilo ali fantástico, que é você ir deixando ali, dropando ali tuas pecinhas, aí onde você parou, você pega aquelas outras peças e vai ativar algumas habilidades. Eu acho isso fantástico. Pra mim virou mancada, porque eu acho que o boneco vão tropeçando e caindo umzinho, pô, mas muito aí bom. Aí você jogou uma coisa mais pare, que é quase infantil, que foi a primeira vez que eu vi você jogando board game, que foi o King of Talk. Pô, o King of Talk é muito bom, cara. Pensa que aquilo, na verdade, é uma lotada. Cada um desce num ponto. É verdade. É toda verdade. Mancada, é lotada. É uma lotada aquilo ali.
Nossa, agora aqui é o meu ponto. Agora quero ver você jogando um Era Mística. Terra Mística. Jogando um Banquete ao Odin, que é outro jogo. Mas é o que? Esse aqui a gente tem que dizer horas. Esse é aquele ali que é um monte de recursos. É aquele que é jogo de distância. É o jogo que é feito pra ser feio. Você pode fazer um boneco bom. Esse não. É aquele que fala, não, vamos fazer cubinho de madeira. Porque pra ser euro, tem que ser cubinho de madeira. Não pode ser boneco, não pode ser casinha, não pode ser naviozinho. Terra Mística entra nisso. O euro, ele tem que ter esses elementos mais abstrato, tem, mesmo sendo temático? Senão ele vira meritório. Abrindo um parênteses aqui. Cara, não. Tem nada a ver isso, né? Eu acho que isso é um outro momento também. Outro assunto, guarda esse tema. Guarda esse tema. Eu não respondendo. Vamos fazer um episódio desse tema. Não necessariamente. Aí, ele precisa se preocupar mais com a mecânica. Não, é sério, isso é um excelente tema. Eu vou anotar. Trash versus euro. Não, esse é muito, esses já fizeram muito. O já. Tema, já tá anotado o tema aí, ó. Você que tá ouvindo, anota o tema. Eurogame precisa ser feio? E o convidado, Fabrício Aftermath, você tá intimado a vir aqui pra falar com a gente. Porque ele é feio. Não foi por causa disso. Não é isso. Eu gosto de você, quem tá falando é o Marcos. Fabrício. Se você pegar ele lá fora, fica tranquilo. Se tu se amarra em RPG, quer jogar um board gamezinho com um amigo, curte um card game... O que essa galera pode fazer, Márcio? Se inscrever no Perdidos no Play, nós somos um canal especializado em jogos analógicos, ou seja, board games, RPG e card games. RPG, card... Gente, bora lá. Coração, vambora. Tina, clica aqui, se falando, inscreva. Dando regra, notificações, tudo, discussão, bate-boca, um atravessando o outro. Vambora, bora. Vambora. Vem com a gente.